é de refão. Dizem por aí que a voz do povo é a voz de Deus. Olha, na ocasião da festa, fazia uma tradição de libertar um prisioneiro por uma aclamação popular. E um homem chamado Barrabás estava na prisão junto a rebeldes que haviam cometido um assassinato durante uma rebelião. Concentrando-se na multidão, chamaram a Pilatos que lhe outorgasse o direito que era costume dar essas ocasiões. E Pilatos lhes ofereceu ao povo: quereis que vos liberte o rei dos judeus? Veja aqui essa história, você conhece essa história? Você que é cristão, conhece essa história? É, rapaz, essa história fala de um indulto. E eu gostaria de falar de um indulto no vídeo de hoje. Pode Cris, debate com inteligência. Pode Cris, debate com inteligência. Muito bem, gente, eu quero falar com vocês aqui sobre indulto. Né? Nós estamos aqui hoje, é um dia que o presidente Temer, há uma grande possibilidade do presidente Temer, não é, soltar alguns presidiários. Recentemente, o ministro do STF, Marco Aurélio Mello, houve uma tentativa de algum tipo de indulto por aquele ministro do STF. E isso, graças a Deus, o ministro impediu que isso ocorresse. Um milagre, inclusive, para esse ministro. Muito bem, e a gente está vendo mais uma vez essa possibilidade de hoje do presidente Temer fazer um indulto dos presos, dos presidiários, pessoas que cometeram crimes. A pergunta está no ar, que tua vida pode mudar. Não passa como de lado, sem decisão. Imagine você esse indulto de hoje e ainda estão tentando ali fazer com que não sejam apenas alguns casos, já estão tentando reduzir, mas se deixasse, iam soltar uma galera muito grande. Esse é o Brasil que nós vivemos. Veja bem, hoje o que a gente vê é essa tentativa de soltar a Barrabás. Lula, eu te amo! Lula, eu te amo! A gente tá deixando o Lula no caminho. Você vai ficar porque ele vem. Coração apertado, né? Muito apertado. É uma dor profunda, uma dor profunda. Eu só queria ter assim, sei lá, um poder, alguma coisa que pudesse chegar, arrancar e levar ele. Eu tinha tanta esperança de passar o Natal em São Paulo, na porta da casa de Lula, com ele lá e a família. Muita esperança, muita esperança. Foi muito bom. Que apoiam ladrões, são os políticos que apoiam quem? Que apoiam os corruptos, aqueles que estão presos, e eles continuam insistindo em dizer que ele é inocente. Existia realmente essa prerrogativa da época também, por ocasião da Páscoa, do governador soltar alguém por motivo de festa. E o governador falou: claro que eu vou soltar esse Jesus aqui, porque esse Jesus aqui é meio maluco, deixa o cara soltar na cabeça do Pilatos. Jesus era para mais maluco, tem muito Messias aí, deixa o cara solto, o cara não fez nada de errado. Eu prefiro um presidiário num presídio cheio, lotado, ele vai ser atendido, que seja atendido, que ele receba visita de pastores, de evangélicos, de cristãos, que preguem a palavra para ele, do que ele estando solto. E olha só o que diz. E os chefes dos sacerdotes instigavam a multidão a rogar a Pilatos que, ao contrário, soltasse Barrabás. E olha que Pilatos, por várias vezes, tentou livrar, vamos dizer assim, livrar a Jesus, livrar Jesus. Pô, mas ele não fez nada. Ele, sabe? E aí existe uma coisa chamada política, obviamente política. Será que o presidente Temer, será não? Com certeza o presidente Temer vai ter uma ação política. Ele quer sair, né? Tá saindo com menos de 6% de aprovação da população, de governo, obviamente, né? É, tem o fora Temer, todo mundo é contra o Temer, pouquíssimas pessoas apoiam o Temer, e obviamente com uma decisão política, ele vai fazer como fizeram aqui, Pilatos, com uma decisão política, para, diz a Bíblia, versículo 15, Marcos, nós estamos em Marcos 15, versículo 15 diz assim: então Pilatos, para satisfazer a todo aquele povo reunido, soltou-lhes Barrabás e ordenou que Jesus fosse açoitado. É claro que Barrabás eu comparo a todos esses presidiários, esses presos, esses homens,
essas mulheres que cometeram crimes e que provavelmente serão soltos com esse indulto de Natal, ou indulto pós-Natal, ou indulto de fim de ano, é um absurdo e ele se similariza muito com o texto bíblico. O que você acha sobre esse indulto? Qual é a sua opinião sobre isso que está para acontecer aqui no dia de hoje? O momento é de saber que lá você vai escolher. Do contrário, o sistema te engole e te leva pro fundo do túnel. Não aceite manipulações, mesmo que pressões, fica tirando o muro. Você acha que o ex-presidente Temer, que o presidente Temer tem que fazer indulto? Inclusive, o presidente que vai assumir ano que vem, Jair Bolsonaro, falou que ano que vem não tem indulto pra ninguém. É linha dura o novo presidente da República, Jair Bolsonaro. Cristo Barrabás, Cristo! Eu quero agradecer por você ter ficado com a gente. Eu não sei se esse vai ser o último vídeo de Ano Novo, mas se for, eu quero desejar pra você um feliz Ano Novo, um Ano Novo de bênção, de paz, tá bom? Fique com a gente, curta o nosso canal e inscreva-se no nosso canal, claro, clique no sininho e compartilhe o nosso vídeo. Eu quero também, não me esquecer, irmão, eu quero mandar um beijo pra você, ó, beijo pra você, Caleb, um beijo no seu coração, e a gente tem todo tipo de idade, todo tipo de pessoas que assistem o nosso vídeo, eu quero mandar um beijão pra você, Caleb, um beijo pro meu primo, pai do Caleb, que é o Benhur, um abraço pra você e todos vocês que acompanharam o nosso vídeo durante o ano. Compartilhe. Tchau, gente. Paz.